Galerinha do meu canal, tô trazendo aí mais um vídeo pra vocês. Como vocês viram, eu troquei os Caos por dois Tornados, 1.100 cada um, continuando no mesmo modo, na SD 8000 aí. Tô sem rádio ainda, tenho que comprar um novo, então bora lá. Eu tava viajando, acho que a noite passada o trem e foi desandeado. Acho que rolou na banheirada. Se perguntarem se eu sou filho, acho que a noite passada o trem e foi desandeado. E aí galera, é isso daí, ó. Se vocês gostaram, deixa o seu like, compartilha aí que vocês vão estar me ajudando. Falou, é nóis.